É perto do Parque Natural de Cornalvo, a poucos quilómetros de Mérida, que o pintor tem a sua casa, o seu ateliê, a sua música, a sua liberdade. De elegante porte aristocrático, gosta de usar um lenço, geralmente branco, em volta do pescoço. Chegou a ser toureiro, mas isso foi há já vários anos. Contudo, continua a gostar muito de touros. Gosta de touros e gosta também das planícies, dos rios, das crianças, dos animais, das coisas simples. Lembra-se que tinha 6 anos quando fez a sua primeira pintura, ajudado pela mãe. E também se lembra como nesse dia o papel branco e os lápis de cor o ajudaram a imaginar e a ter sonhos. Tornou-se pintor. Em sua pintura encontramos influências de Velázquez, pero também de Zurbarán e Sánchez Cotán em seus bodegones, ou de Rivera e Zuloaga em seus viejos, de Van Gogh em suas trias, de Goya em seus temas taurinos e de Miguel Ángel em suas sanguinas e dibujos. Cidadão do mundo, Miguel Ángel Vedate é pintor do cotidiano. Cenas simples que guardam a grandeza das coisas. Diz Ángel Vedate, devemos preservar o que temos. E para isso devemos admirá-lo, amá-lo, respeitá-lo, cuidar dele. É certamente por isso que Miguel Ángel Vedate tem vindo a criar com enorme inspiração uma obra vastíssima e extremamente diversificada na pintura, no desenho, na escultura, paisagens, animais, retratos, nus, naturezas mortas, composições gráficas inesperadas. Velázquez e Da Vinci são dois dos seus maiores mitos e contempla extasiado Las Niñas, o Gioconda. É uma seleção representativa da vasta obra de Ángel Vedate que a Fundação Dom Luís I se orgulha de apresentar no Centro Cultural de Cascais, no âmbito da programação do bairro dos museus. A inauguração da exposição é já no próximo dia 31 de março, sexta-feira, às 21h30, com a presença do pintor. Para qualquer esclarecimento ou informação complementar, não hesite em contactar-nos para o e-mail press@bairrodosmuseus.pt.